A graça chega na casa de Cornélio. É um discurso poderoso. Eu quero te convidar depois a você ler o discurso de Pedro, né? Sobre a salvação chegando aos gentios e sobre o plano de Deus. Aqui eu aprendo que a graça me salva. Pela graça sois salvos. A salvação chega na casa de Cornélio. Ali se inicia a igreja dos gentios, a igreja que vence as barreiras, a igreja que amadurece. Eu te convido, nesse breve vídeo, a buscar o amadurecimento em Cristo como igreja. A igreja nasce para apontar o Cristo, para falar que o Evangelho está aqui, o Evangelho chegou, e o Evangelho continua em pleno crescimento. Então, ali eu aprendo, na passagem de Cornélio, de que Deus se conecta com pessoas. Deus não se conecta com estruturas, Deus não se conecta com dogmas. Deus se conecta com quem tem desejo. Cornélio, distante, ele recebe uma direção. Bom, é exatamente isso. A gente precisa ficar conectado com a verdade. A conexão em Deus faz você viver a salvação. A salvação vai chegar na sua vida, na sua casa. E essa salvação vai fazer você perceber que a maior coisa aconteceu na sua vida. Você conhece a Jesus. E se você não conhece a Jesus, conheça Ele agora. Conheça Ele, porque Ele vai te salvar.